cuidando. Tu tá mais preocupado com o celular do que comigo. Isso aqui é um perigo de super. E olha o abismo que tem aqui do nosso lado. Olha só, não tem proteção nenhuma. É dois passos aqui e eu caio no abismo. As barcas lá embaixo. Quase lá, olha a vista desse lugar, minha gente. Breikestolen, a 600 metros de altura, aqui na Noruega. Quantidade de turista. Depois de 2 horas de caminhada montanha acima, a gente chega aqui em Breikestolen, finalmente. E olha a horda de turistas que tem por aqui. E tem os loucos. E loucos para todos os lados. A começar por aquela fila que se forma lá na pontinha do precipício. Que na verdade é o sentido de... É o real motivo, né? O maior motivo pelo qual as pessoas vêm até aqui. Para fazer aquele tipo de foto lá. Ó. Rapaz, chega a dar um frio na coluna. Depois se matam e não sabem por quê. De olhar isso daqui. Mas vamos ali para pertinho daqui a pouquinho. Só descansar um pouco. Então foi perfeita a nossa subida, por causa que assim, o clima colaborando muito, ó. Não tem sol, mas tá super bonito, o dia super aberto, se enxerga muito longe. Olha lá, dá para ver o fim do fiord. Maravilhoso. O único problema é ficar vendo aquelas pessoas lá na pontinha da pedra dando frio na barriga da gente, né? Tem uns que sentam lá na pontinha assim para tirar foto. Aí subiu lá em cima. E a gente vê o cara lá. Só que para mim e pro Lipe subir aqui tava muito difícil, porque o Lipe com as perninhas curtas não consegue, né? Ele até tá tentando. Mas a gente subiu até aqui e não deu para ir mais, porque com a perninha curta fica difícil de encaixar os pés nos lugares certos nas pedras. Eu dei uma escaladinha aqui, um pouco mais acima da falésia, aqui de Breikestolen, e essa é a visão que eu tenho daqui. Rapaz, dá um arrepio na coluna. E as bolas parecem que vão sumir. Que loucura. De um ponto mais elevado agora, dá pra ver bem como é que é formada a rocha do púlpito, né? O Breikestolen. Olha só, cara. É um quadradão, é um bloco. Inclusive tá se rachando ali no meio, ó. Aquela galera ali, ó, a hora que cair já era, velho. 600 metros acima do nível do fiord. Cara, que visão, velho. Isso daqui é muito lindo, bicho. Olha lá. Aqui descendo é mais difícil que subindo, né? Não, na maioria das vezes descemos. Até a festa com a gente.